Bem-vindos a mais um Chapa do Presto. E esse vídeo é um vídeo pequenininho, só pra falar. Acabei de chegar em casa, depois da Comic Con, tô gravando na segunda-feira, né, dia 5 de dezembro. E é só pra falar que meu evento foi muito legal. Eu encontrei várias pessoas que eu conhecia só online ou por os autores de vários quadrinhos que eu gosto, autores, desenhistas. Reencontrei outros que eu vejo de evento em evento. E acho que o meu único ressentimento é não ficar mais tempo com essas pessoas. Eu tava correndo de um lado para o outro, indo para painel, indo para stand, passando tempo no Art Alley, passando em cada mesa, vendo vários lançamentos, várias revistas mais antigas. Bem, se o saldo foi... O único saldo negativo que aconteceu foi na minha conta, que eu comprei muito quadrinho. Eu não compro action figure, não vou comprar outras coisas, eu vou comprar só revista em quadrinho. Isso aqui é só pra vocês verem. Isso aqui é só de quadrinho nacional, que a gente vai ter nos próximos meses, tanto no Tapioca Mecânica quanto aqui no Chapéu do Presto. Esses são alguns quadrinhos menores, algumas coisas um pouco maiores. Não só isso aqui, não é só nacional, né? Esses álbuns, esses aqui são aqueles do selo da FAD, Travessia, que eu tava atrás, o Osman, lançamento, Travessia, que eu tava atrás faz tempo, os outros dois volumes do Magias e Barbaridades, que eu já falei em algum desses vídeos de quadrinho nacional, e os quadrinhos da Marvel, DC, que eu compro também, um monte, quadrinhos, mangás, livros, dois livros da Tormenta, da Jambô. São livros de crônicas. É um universo que eu joguei bastante quando era menor, no finalzinho dos anos 90. Foi o primeiro RPG que eu joguei. E agora eu sei que eles continuam com novas versões ou edições atualizadas dos jogos. Tem vários livros, são bem interessantes. Mas eu vou ficar como... O grupo que eu jogo, eles não curtem muito Tormenta. Eu vou ficar com os livros e voltar ao universo de Tormenta através dos livros. E... Bem, acho que é isso. Eu só queria mostrar um pouco... que teve bastante... Eu comprei bastante coisa lá, principalmente porque... Tinha muita coisa em exposição. Ano passado, a Comic Con de 2015 teve mais de 200 artistas, não lembro se eram 250, 230, mas já batendo o recorde do Arts Alley da Comic Con de San Diego. E esse ano, né, tinha batido o recorde por pouquinho. Esse ano eles resolveram trazer 400, abrir para mais de 430 artistas, mostrar sua arte, vender sua revista, seu print, arte original, cartões. Tem algumas revistas, tipo aqui a Travessia da Camila Torrano, um cartão postal, mas tem várias, até com um amigo meu, o Dante, e o Eric do Aracnofã, que eles compraram um jogo de cartas de hamsters versus hamsters zumbis. Não lembro, não sei de que mesa que era, mas é um joguinho divertido. Então, a mais variada gama de possibilidades de você mostrar sua arte estava lá sendo exposta e sendo apresentada para velhos, novos leitores, conquistando as pessoas que foram na Comic Con simplesmente para ver os filmes, para ver painéis sobre sua série favorita, e no meet and greet, ou os autógrafos
dos atores, do Arrow, o ator da a atriz de Game of Thrones. Veio a Mila Jovovich falar sobre a sobre Resident Evil, junto com o Paul W. Anderson, que é o marido dela e o diretor desses filmes. Que mais? James Gunn, na Marvel, falar sobre sobre o novo filme de Guardiões da Galáxia. A Panini e a Social Comics mostrando os futuros lançamentos deles. Inclusive a Panini trouxe o Frank Miller no painel deles, que era para falar sobre os lançamentos. Eles falaram muito a toque de caixa, mas o grande astro foi o Frank Miller, com um bate-papo rapidinho. Outros vários artistas que vieram para cá, americanos, que fazem trabalho para Marvel, para DC e para outros estúdios, para outras editoras, também estavam lá, mas eu não foquei nisso. Eu foquei muito mais, ao invés de pegar filas e filas para pegar autógrafo, eu preferi pegar filas e filas e ir passando de mesa em mesa, conversando com o pessoal do quadrinho, mais voltado para o quadrinho nacional e para os painéis. Nos próximos dias eu vou subir vários vídeos dos painéis que eu estava presente, que eu filmei. E para quem quiser assistir, é só acompanhar. Teve inclusive uma exclusiva com o autor de Knights of Sidonia e do Blame, que teve, foi com os... foi na quinta-feira, um pouquinho antes de abrir os portões para o público em geral. Alguns jornalistas foram num bate-papo com esse autor, e aí eu filmei, ele está inteiro. Tem o intérprete da JBC traduzindo, então isso aí também eu vou subir no, durante essa semana, no máximo semana que vem, vai estar tudo ao ar. E acho que é isso. Continue acompanhando o Chapéu do Presto, esses quadrinhos em breve, não tão breve, mas no decorrer do ano que vem, eu vou fazer mais vídeos de quadrinhos nacionais, eles vão ser contemplados, eu vou mostrá-los nos próximos vídeos. Acompanhe o Tapioca Mecânica, que além dos vídeos, eu vou fazer a review escrita e às vezes até mais detalhada no Tapioca Mecânica. Inclusive, essa semana deve entrar uma review do próprio do evento da Comic Con, dessa terceira edição da Comic Con, onde eu exploro um pouco melhor do que eu falei nesse vídeo. Era mais para apresentar um balanço bem rapidinho do que foi a Comic Con para mim. Eu acho que a principal coisa da CCXP é reencontrar e conhecer um monte de gente dessa área do quadrinho nacional, dos jornalistas, do pessoal que está trabalhando nos bastidores das editoras, que às vezes eu conheço só por ouvir um podcast, ver um videocast, ou então por trocar um e-mail. E agora eu pude conhecer e gravar os podcasts no Aracnofan, mas agora eu pude conhecer alguns deles, ou que eu não tinha conhecido, que eu não conhecia antes, pessoalmente. Isso é super legal. Então, vamos ver. No ano que vem, 2017, na quarta edição da Comic Con, vamos ver se eles vão aumentar ainda mais. Eu acho difícil. Foram 110 mil metros quadrados, estava impossível andar num só dia. Dois também era um pouco. Era um pouco para aproveitar tudo sozinho, então, para fazer a cobertura foi uma loucura. Mas que cresça mais, que seja mais épico, a palavra que a Omelete tanto gosta de usar, porque realmente faz sentido. Acho que esse evento, desde a primeira edição, é um marco para essa área geek, nerd, não só de quadrinhos, mas de séries, cinemas e
assuntos relacionados, e a cada ano eles estão superando, aumentando e corrigindo alguns erros, do tipo, as filas estão mais, elas existem, elas estão, só que elas não são problemáticas, elas nunca foram, na verdade. Alguns problemas que ocorreram esse ano, que eu tive contato, foi na hora da credencial, principalmente num momento pré-evento. Algumas pessoas reclamando que não receberam as credenciais, teve problema de não chegar no, na hora certa, mas não tivemos problemas como ano passado, que no primeiro dia de evento, muita gente do Artes Alley não tinha credencial para ir lá para as mesas trabalhar. E esse ano não teve esse problema. Os ônibus são bem legais para fazer o translado do terminal de Jabaquara até onde é o evento. É perto, dá 1 quilômetro mais ou menos, mas os ônibus ajudam bastante. Eu vi reclamação de filas, principalmente em stands, mas tem tanta gente que não tem como não ter fila. O ideal é a gente se programar. Cada um faz sua própria programação, faz sua lista de preferências e foca. Porque não dá para ver o evento inteiro, principalmente se você for só um dia e você vai pegar fila. Então tem que ver os melhores horários e fazer o máximo possível. Acho que outra coisa legal, os estantes, eles tiveram programações especiais, cada um deles, não só com autógrafo, mas também com palestras ou com distribuição de brindes. Até ano passado acho que teve pouca coisa de brinde, mas esse ano o stand do Magic, por exemplo, daquele jogo de cartas, ele estava distribuindo Magic, ensinando a galera a jogar, e inclusive com campeonatos. Bem, acho que eu vou ficar divagando, indo e voltando. Depois eu vou falar tudo sobre isso, sobre o evento, num artigo no Tapioca Mecânica. Então acompanhem Tapioca Mecânica, acompanhem Chapéu do Presto, curtam o vídeo, assinem o canal e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!